Fala pessoal, belezinha? Douglas aqui, trazendo para vocês o FIFA 17, a demo na verdade, né? Pela primeira vez aqui, que raramente eu trago no canal aqui. E simbora pro jogo, eu não vou ficar demorando muito aqui, porque o que a gente quer ver é como está. Vamos lá, vamos jogar. Caras, faz tempo que eu não jogo esse jogo. Tipo, desde o ano de 2000, caras. Eu joguei o FIFA do Play 1. Então, com certeza, eu vou tomar um vareio aqui. Opa! Começou com pressão. Vamos começar com pressão já aqui, né? Pra cima. Esse cara tá me quebrando já aqui, né? Foi falta? Não, foi escanteio. Mano, eu não sei qual chuta. Ah, é o B, tá falando aqui. Vamos lá. Ficar em cima, né? Não adianta nada aí. Pra cima, perder a bola. Ah, ganhei a bola. Até que enfim, mano. Ô, mas os caras estão prendendo a gente aqui atrás, mano. Vamos lá. Ah, que lança o triângulo também. X cruza. Tudo bem. Eu queria escanteio mesmo. Vamos lá, mira e força, LX, tá. É o quadrado e cruza também. Tipo, tá os mesmos botões do PES. O PES eu costumava jogar. Trazendo pra cá. Olho no lance! Garoto! Ah, se é os mesmos botões do PES, já ajuda já. Que o FIFA eu lembro que você tem que ficar apertando feito louco triângulo pra correr. É umas coisas bem louca. Vamos lá. Dividida. Só não quero perder, né, essa partida, porque fica meio feio, né? Opa, sai. Oh. Vamos virar esse jogo. Toca. Opa. Vamos lá. Vamos continuar. Lançamento. Lançamento. Chutou. Você que tava impedido até, cara. Tava impedido. Ninguém falou nada. Ah, vai tocar a bola aí. Vai tocar a bola aí mesmo. Pra cima. Mano, esses caras são muito ruins. Na verdade, sou eu que sou ruim. Vamos lá. Triangulação. Olho no lance. Garoto. Eu apertei com o quadrado. Não era com o quadrado, era a bolinha. Esqueci desse pequeno detalhe. Ficar esperto. Só trocando de jogador aqui. Nem vem. Nem vem. Ô, caramba, viu? É ninguém, cara. Ninguém. Vamos lá, contra-ataque dessa porra. Vamos lá, agora é gol. Olha o gol. Quase, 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 quase. Olho no lance. Mano, eu tô parecendo o Luciano Duvalli narrando aqui, mas.
É que não tem narração em português também, então eu tirei a narração para não ficar muito feio o negócio aqui. Que começa a atrapalhar até a gente narrando aqui. Vamos agora, vai! Toca! Agora vai! Olha o gol! Olha o gol! Não tô tão enferrujado assim, né, galera? Eu sei que foi de segunda, mas foi. Caramba! Não posso apertar start também. Ah, oh, beleza, não. Vamos lá. 1-0 já nessa bagaça aqui. Não vou me animar tanto. Ah, vai tomar banho, velho. É o cara que fez o gol que fez a falta também. Vocês viram que eles só estão passando aqui no começo? Não. Nem vem. Vamos lá. Acabou o primeiro tempo. Beleza. Pelo menos eu cheguei no gol, né? Os caras nem chegaram no gol. Como que tira? Defensiva não. Eu queria tirar esse negócio da frente, cara. Vamos ver o que corre. Aí, segura a bola. É bom a gente ir aprendendo o que que as coisas fazem, né? Ó, cruzamento! Um pouquinho mais fechado? Ah, não. Fechado demais. Ô, louco. O que aconteceu? Ah, tá impedido. Vamos lá, segurar o jogo. Não tem muito o que fazer. Na verdade, tem. Dá pra gente fazer mais um gol pra matar esse jogo, né? Com essa bola. Olha no lance. Filha da mãe. Calmou. Só nos toques. Cruzamento. Mais um cruzamento. É agora. Não acredito, velho. Vou pôr o erro aqui. Que caramba, velho. Não acredito. Machucaram meu jogador ainda. É aí, foi trombado ainda. Oh, beleza. Cadê? Não tem ninguém ali, velho. Puta merda, não olhei o mapa também. Aí esqueci o Pokéball tava. Era pra ser substituído ainda. Não tem fair play nessa porcaria aqui. Os caras devem ter chutado pra lateral, né? Com fair play não existe aqui, então. Vamos lá. Fique voltando a bola mesmo. Valeu. Ó, mais um. Ó, mais um, garoto. É, mais um de Rooney. Ah, moleque. Tem que jogar na dificuldade maior, eu acho. Mas não nesse vídeo. 2-0 pro Manchester em cima do Paris Saint-Germain.
Continuar aqui o jogo. Cara, tá lembrando bastante o modo de jogo do PES. O PES eu jogo desde a época do que era Winning Eleven. Opa, opa. Não sei se alguém jogava Winning Eleven no Play 1, Play 2. É o que eu mais jogava, né? Jogava na locadora. Vamos lá. Vamos lá. Ó, mais um gol vindo aí. Ah, filha da mãe. Ô, louco. Esticou, velho. Não, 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 não. Ó, o cruzamento vindo aí. Ó, o cruzamento. Errou. Quase, hein? Só no, nos toques de primeira aqui. Pelo menos só pra sair um pouco daqui, né? Vamos lá. Deixa eles que venham. Ah, não acredito. Primeira vez que eu perco bola assim na grande área deles. Ah, goleiro! Tá com tudo. E acaba o jogo. É 2x0 pro Manchester, galera. Espero que vocês tenham gostado. Só mostrando pra vocês um pouco como está a demo do FIFA 17 aí. E se vocês gostaram, a gente traz o modo Legends aí também, que eu não trouxe. Que vai ficar pro próximo vídeo, se vocês gostarem, né? Que eu vou dar mais uma treinadinha aqui no FIFA. Não esqueça daquele like, se inscrever no canal e comentar aí se vocês querem mesmo que eu traga pelo menos, ó,